Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Hoje aqui em Minas, mas como que tá fazendo frio, gente do céu, mas tá muito gelado mesmo. A gente tá aqui, ó, de blusa de couro, touca, estamos no sol e tá um vento, mas muito frio, um vento que tá parecendo que tá vindo junto, pedacinho de gelo. Pra falar a verdade, tá aparecendo mesmo. Tá muito gelado, mas muito gelado. Minha mão tá congelando. Congelando. Queria saber como é que tá aí a cidade de vocês também. Tá fazendo muito frio? Tá gelado também? Porque agora, pra falar a verdade, a gente tá chegando aí numa época aí de geada, né? Época de frio. A gente tem que tomar muito cuidado aí com os pintinhos, né? Então, essa é uma época bem perigosa, tá? Principalmente aí com os pintinhos, né? Deixar as lonas fechadas, as galinhas também, temos que estar deixando as lonas fechadas para evitar queda na produção, tá? Galera, hoje eu queria falar com vocês sobre quanto que gastamos no segundo mês com a ração, né? Das pintainhas. Então eu queria estar atualizando para vocês os gastos de 400 pintainhas ali, porque a gente ficou com um lote bem menor do que a gente comprou. Aconteceu aí um punhado de coisas, né, que quem já acompanha o canal sabe o que, que aconteceu, então a gente não vai ficar repetindo, mas a gente ficou com 400 ali só. Galera, então eu vou atualizar os gastos que tivemos com ração, vou estar atualizando também o gasto que tivemos aí com alguma mão de obra, quando a gente precisou estar vacinando. A gente vai falar tudo isso nesse vídeo de hoje, tá bom? Então, se você já gostar do conteúdo de hoje, já deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. Vai lá no Telegram também, a gente tá com um grupo bem bacana lá, tá? Temos o Instagram, temos o Facebook, tá bom? Então acompanha a gente lá. E desculpe um pouco aí pelo áudio, é porque tá ventando muito. A gente veio gravar aqui fora, tá ventando demais. Mas agora eu vou mostrar pra vocês as franguinhas ali e falar um pouco sobre os gastos que tivemos com ela. Então o link vai estar na descrição do vídeo. Quem quiser acessar e participar lá do nosso grupo, dos criadores, é só entrar no Telegram, tá bem? Então é isso aí, galera. Vamos ao vídeo de hoje. Bom, pessoal, vamos estar atualizando vocês os gastos com ração que tivemos aí para essas 408, tá, gente? Na verdade, é 408, a gente fez as contas, temos 408 Novogen Brawl e Novogen Tinted. As branquinhas aí, olha só que belezinha, são as Novogen Tinted. E a Novogen Brawl são essas vermelhinhas aí, né? Essa... Engraçado, gente, que parece que tem mais Novogen Tinted do que Novogen Brawl. E, na verdade, tem mais é Novogen Brawl. Porque as Novogen Tinted vieram aquela vez 50 enganado. A gente teve algumas perdas. Então, as Novogen Brawl tem mais do que as Novogen Tinted. Mas, aqui dentro do galpão, né, parece que a densidade é maior de Novogen Tinted. Por ser branca, acho que destaca mais. Então hoje vamos falar sobre os gastos que tivemos com elas, tá bom? Ela está completando, ela na verdade completou 2 meses no dia 14 de maio de 2022. Então hoje já é dia 18, mas a gente tinha marcado e fizemos as contas aqui para estar passando para vocês, tá bom? Nesse segundo mês tivemos um gasto de 600 quilos de ração. Para essas nossas franguinhas aqui, foi 600 quilos que a gente gastou, tá? Então a gente teve um gasto de R$ 1.554 de ração, porque a nossa ração ela sai a R$ 2,59, tá? Então R$ 2,59 vezes 600 dá R$ 1.554 de ração. Essa nossa ração é a ração inicial ainda, a gente
deu aí a ração inicial para elas até 60 dias. Agora estamos já dando a ração de crescimento, tá bem? Então é assim, galera. A ração inicial é de um dia até 60 dias e depois de crescimento. E a de crescimento vai de 61 dias de vida até 105 dias, tá bom? E depois de 106 dias, a gente começa a dar a ração de pré-postura para as aves. A ração de pré-postura, ela vai de 106 dias até aparecer o primeiro ovo ou então elas completarem 18 semanas. É o que vier primeiro, ou o primeiro ovo ou então quando ela completar 18 semanas. Se você encontrou o primeiro ovo no galpão e elas estão com 17 semanas, você inicia já a ração de postura para elas, tá, joia? Então vamos voltar aí às contas dos gastos. Então tivemos um gasto aí de R$ 1.554 de ração com as 408 franguinhas e tivemos também uma mão de obra aí no dia que o meu primo veio para ajudar a vacinar, tá? Então a mão de obra dele, o dia dele foi R$ 75. Tivemos aí um gasto de R$ 1.629. E esse foi o gasto que tivemos no segundo mês das nossas frangas, tá? E vamos contabilizar também o terceiro mês e passar para vocês aqui. Então, quando chegar aí, dia 14 de junho, vamos estar passando os gastos que tivemos no terceiro mês com as frangas também, tá bom? E até lá a gente vai contabilizando, marcando tudo aqui para a gente não se perder, porque é muito importante a gente fazer essas contas, a gente marcar, para depois, quando a gente tiver um outro novo lote, a gente vai estar mais ou menos por dentro ali de quanto que vamos estar gastando por mês, quanto que vamos estar gastando até o início da postura. E isso é muito importante. Sempre é bom controlar, sempre é bom controlar os gastos, sempre é bom controlar o dinheiro também que entra. A gente tem que estar anotando tudo. Hoje em dia na avicultura a gente tem que estar anotando, porque a gente ganha o mínimo ali, entendeu? A gente hoje está pagando muito caro nas rações, então a gente tem que estar levando tudo na ponta do lápis ali para a gente não se perder, tá? Então esse daí foi os gastos que tivemos com a ração e o dia que o nosso primo veio nos ajudar a vacinar. O gasto das vacinas, galera, o gasto que tivemos com a compra da vacina, já foi feito um vídeo separado. Tá bom? Então a gente já falou nesse vídeo quanto que pagamos nas vacinas. E também tem um vídeo que falamos do gasto no primeiro mês. Vou deixar o link tudo aqui na descrição desse vídeo, tá bem? Então é isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui, né? A gente gosta de estar passando todas as informações para vocês, os gastos também que tivemos aí com as 400, para vocês ficar por dentro do assunto também, né? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Se gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Valeu, gente, abraço e tchau, tchau.